Freestylers! Aquele amigo que é abusado. É, viado, você tá ligado que tem várias abusadas que mente, né, mano? Daí fazendo a mesclagem, você tá ligado o que é que dá, né? Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Só que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai pra perto. Ela vai pingando. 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 Abusadamente ela vem batendo. Bum, bum, ela vem pingando. Right now.